Olá, o próximo domingo é dia de eleições municipais. E nós fomos conferir com os jovens quais são os critérios de escolha do voto. Possível surto de rotavírus deixa santamarienses em alerta. Médica patologista fala sobre os sintomas e precauções. Edição especial do Fé e Café do mês franciscano reflete sobre a amizade social e o cuidado com a casa comum. Curso de nutrição realiza a primeira semana acadêmica com muita integração. O vestibular de verão da UFN já está com inscrições abertas e as provas são presenciais para todos os cursos. Fique com a gente, o Universo Acadêmico está no ar. No próximo domingo, 6 de outubro, os brasileiros vão às urnas escolher os representantes do Executivo e do Legislativo. São as eleições municipais 2024. E na hora do voto, quais são os teus critérios? A nossa equipe conversou com alguns estudantes aqui da UFN para saber como eles fazem essa escolha. Novas perspectivas, mudança social, representatividade, o futuro da democracia. Qual o impacto do voto dos mais jovens no processo eleitoral? E o que eles têm a dizer? É o momento da gente exercer o nosso direito como cidadão e mostrar as nossas vontades de mudança, enfim. É essa oportunidade de a gente querer e ter o poder de escolha de trazer alguém que vá conseguir trazer uma melhora para o povo em geral. Um candidato ele precisa ver Santa Maria como um todo, saúde, segurança, cultura, a arte, a educação. A gente é uma cidade e uma cidade precisa ser completa em todos os aspectos. A exercer a cidadania, né? Todo mundo, a gente conquistou um processo democrático brasileiro, então a gente tem que exercer o nosso direito de voto para mostrar que a gente, para exercer o nosso direito, para mostrar que a gente está aqui e que a gente quer o melhor para a nossa cidade. A nova geração marca forte presença nas eleições municipais deste ano. O número de jovens com título de eleitor cresceu 50,5% de 2020 para agora, 2024. E os jovens da Universidade Franciscana estão engajados nessas eleições e ansiosos para, no dia 6 de outubro, irem às urnas exercer o direito e o dever do voto. Eu voto muito pela infraestrutura da cidade por conta da arquitetura, né? Pela saúde e pela educação. Eu acho que principalmente saúde e educação, porque a gente sabe como está a situação da educação no país. E também as ruas, porque na minha cidade é um horror e a gente não consegue andar sem puxar as molas do carro. Meu voto sempre foi assim com relação à causa dos direitos do povo palestino. Meu pai é imigrante, minha mãe também é imigrante. Eu voto pelos critérios da educação, pelos critérios da saúde pública, principalmente, porque o Brasil, principalmente, tem muito ainda que evoluir, né, na saúde pública. A gente também não vota só pela gente, né, mas também pelo próximo. Quando a gente está em situação e vê também situações de vulnerabilidade, a gente também não pode pensar só na gente, na nossa questão social. A história do voto no Brasil se transformou e ainda se transforma. A partir da Constituição de 1988, o direito ao voto passou a ser de todos os brasileiros maiores de 16 anos. Em 1996, o voto eletrônico trouxe agilidade e segurança para as urnas. E hoje, um dos maiores desafios é o combate à desinformação e à educação eleitoral para um voto consciente. Então, o que é o voto consciente? É eu olhar para a minha cidade, olhar para o meu estado, para o meu país e ver as necessidades que esse país, esse estado tem, esse município tem e, a partir dali, entender que as políticas públicas adotadas pelo Executivo, pelo Legislativo, impactam a vida de todos nós. Nós não podemos mais escolher candidatos apenas porque ele tem uma pauta específica individual. Nós temos que pensar sempre no coletivo, porque as demandas coletivas elas são urgentes. A gente vivenciou agora há pouco tempo, no estado do Rio Grande do Sul, uma tragédia ambiental sem precedentes. Então, isso precisa estar na agenda. Então, os alunos hoje eles estão atentos a isso, eles estão vendo o que está acontecendo e, a partir daí, eles começam a buscar informações, tomar decisões. Também é necessário que hoje os partidos, os próprios políticos, estejam mais ligados, mais atentos a essas demandas desse nosso público novo, porque eles são os eleitores, né? E eles serão os eleitores daqui até os 70 anos dele. Então é essa galera que vai poder fazer diferente nesse estado, votando de uma forma muito mais consciente e muito mais preocupada com o social. A Santa Maria de amanhã vai ser a dos jovens. Então ela tem que... O que os jovens pensam a respeito de Santa Maria? O que os jovens querem para Santa Maria? Acho que é importante.
uma das coisas mais importantes que tem em eleição é a eleição municipal. Porque nos municípios onde existe a democracia mais forte. Que tu está diretamente com a pessoa que tu vai eleger, né, ou que tu vai votar, mas também de forma que tu pode mudar a própria estrutura da tua cidade. Né? Então acho bem importante, faça um apelo, né? Faça um apelo não só aos eleitores, mas faça um apelo a todos os órgãos constituídos que têm essa possibilidade de incentivar as pessoas a votarem. E a participação de todos é essencial para construir um futuro melhor e garantir a democracia. Santa Maria está em alerta em função de um possível surto de rotavírus. Os primeiros relatos de sintomas gastrointestinais começaram no dia 27 de setembro. E até o momento, a Secretaria de Saúde já registrou 420 casos. As principais queixas são náusea, dor abdominal e diarreia. Conforme a Vigilância Sanitária, o município já confirmou 4 casos de rotavírus, mas ainda não é possível confirmar um surto do vírus, por conta da dificuldade em acessar o exame de quem está com sintomas, pois é preciso 10 amostras para concluir o diagnóstico. A gente conversou com uma médica patologista e professora do curso de medicina aqui da UFN para entender um pouco mais sobre sintomas e precauções em relação ao rotavírus e doenças gastrointestinais. Está tendo então essa doença diarreica, né, que está sendo investigado se a origem é o rotavírus. Então é o vírus que vai provocar uma doença diarreica, na questão de sinteria, com uma diarreia então líquida, sem sangue. Né, tem uns 2 dias de incubação do vírus e depois começa os sintomas, que dura 3 a 5 dias. Em relação à doença em si, é uma doença diarreica, né? Então ela cursa com sintomas de diarreia, dor abdominal, náuseas, vômitos e, em alguns casos, pode ter febre. Né? A contaminação, geralmente, é uma contaminação fecal-oral ou por aerossóis, através de pessoa para pessoa, né? A contaminação ou também de alimentos contaminados, água contaminada. O principal é tentar evitar o ciclo de transmissão, certo? Então, as pessoas que têm um quadro de diarreia, né, que uma diarreia líquida, então, sem sangue, com dor abdominal e náuseas, não ter contato com outras pessoas. Só ter contato a partir de 24 horas após terminar esses sintomas. Que assim a gente evita esse ciclo, né, seja qual for a etiologia da doença, mas evita o ciclo da diarreia, do surto que pode estar acontecendo na cidade. E o mês franciscano começou com uma edição especial do Fé e Café. O encontro promovido pela Arquidiocese de Santa Maria, com o apoio da Pastoral Universitária da UFN e do Grupo Jovens em Romaria, teve como temática amizade social e o cuidado com a casa comum. A diretora de comunicação da UFN e professores dos cursos de design, design de moda e jornalismo compartilharam as ações e projetos desenvolvidos pela UFN e pelas arquidioceses do Regional Sul 3 da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil durante as enchentes de maio deste ano. O grupo também trouxe reflexões sobre a emergência climática e sobre as ações que precisam ser colocadas em prática para minimizar os impactos das mudanças que o planeta tem passado. Na primeira semana acadêmica do curso de Nutrição da Universidade Franciscana, estudantes participaram de uma programação completa, que contemplou as principais áreas de estudo do curso e trouxe momentos teóricos, práticos e de muita integração. Um evento dedicado para pensar sobre saúde. Mobilizados pelo desejo de adquirir novos conhecimentos, alunos da Nutrição da UFN organizaram a primeira semana acadêmica do curso. Painéis, rodas de conversa e palestras fizeram parte da programação. Na palestra de abertura, o especialista em nutrição esportiva e egresso da UFN, Ricele Lopes, trouxe exemplos práticos de como uma alimentação adequada pode potencializar o rendimento nos esportes.
Tem muitas pessoas que às vezes realizam um exercício físico regular, exemplo, uma corrida de rua, porém nunca controlou a alimentação e quer otimizar um pouco o desempenho físico, quer melhorar a composição corporal. Quando tu alia a alimentação, tu vai ver que os resultados são muito otimizados. E isso é um meio de tu proporcionar mais saúde e qualidade de vida como um todo, né? Além da alimentação saudável poder melhorar o desempenho nos esportes e atividades físicas, pode também acelerar a recuperação dos músculos e prevenir lesões. A restrição energética, se ela for em grande quantidade, a restrição de carboidrato, ela pode se vir a levar algumas lesões, porque muitas vezes as pessoas estão fazendo exercício físico num volume ou numa intensidade alta e tu tá com um déficit energético significativo. Isso, consequentemente, vai gerar uma, vamos dizer assim, uma lesão. Em um mundo tão imediatista e acelerado, a busca por resultado é constante. O profissional da saúde compartilha um conselho que merece atenção. Eu sempre digo assim, ó, as pessoas, na verdade, estão sedentárias, não têm hábitos alimentares saudáveis e já querem começar fazendo 5-6 vezes na semana um exercício físico e já querem uma dieta muito restrita para poder otimizar o resultado. Começa com o básico, te projeta para 2-3 vezes na semana e tenta manter isso frequentemente. Tenta melhorar alguns hábitos alimentares, como corta alguns alimentos que tu considera não saudável, inclui alimentos mais saudáveis, como frutas, vegetais, a própria água. Quem participou teve a oportunidade de aprender sobre pesquisa e escrita acadêmica, com os relatos de estudantes de iniciação científica. Cada detalhe foi organizado pelo Diretório Acadêmico e pela Atlética da Nutrição. Foi a primeira vez que a Vitória coordenou um evento na universidade. A gente teve certa dificuldade, mas eu acredito que foi muito proveitoso, né? A gente se envolver com uma coisa diferente, além do que, né, estamos fazendo nutrição, mas se envolver com essa parte de organizar o evento, né? De toda a logística que é e do quanto dá trabalho. Mas é uma experiência bem, bem legal, bem gratificante, porque o que a gente queria era fazer um evento dos alunos, pensado pelos alunos, com temáticas que nós, alunos, gostaríamos de ver para os alunos. Então, por exemplo, a gente adicionou muitas rodas de conversa para tirar dúvidas, rodas de conversa sobre projetos de extensão, rodas de conversa sobre pós-graduação, que é uma coisa que muita gente tem essa dúvida e a gente também sentiu falta, sabe? Então são várias temáticas que a gente tinha necessidade de se aprofundar mais. Momentos de integração também fizeram parte do encontro, com os coffee breaks personalizados e saudáveis, que já são marca registrada no curso de nutrição da UFN. E por aqui a gente segue falando de nutrição. O Minuto da Nutrição de hoje vai falar sobre como uma alimentação pré-treino adequada é importante para manter o rendimento. O exercício físico traz demandas de energia e nutrientes bastante específicas. E se alimentar de forma adequada antes do treino, irá fazer com que você melhore o seu rendimento e atinja os seus objetivos, além de prevenir o uso da massa muscular como fonte para gerar essa energia. Mas o que é alimentar-se de forma adequada antes do treino? Nós temos dois momentos importantes antes da atividade física que precisamos organizar. O primeiro deles é 4 a 5 horas antes do exercício, onde estaremos repondo o nosso glicogênio muscular, que é a forma que guardamos energia no músculo. Por exemplo, se você treina no final da tarde, esse momento é o almoço. E se você treina pela manhã, esse momento é o jantar da noite anterior. O segundo momento é logo antes do treino, onde o objetivo é manter a sua glicose sanguínea, prevenindo assim uma hipoglicemia durante a prática. E nesses dois momentos, o nutriente mais importante é o carboidrato, ou seja, nas grandes refeições, o arroz, a batata, o macarrão, e nos lanches, as opções podem ser frutas, sanduíche ou mesmo uma tapioca. Tenha em mente que estar com o músculo preparado para o exercício será essencial para você alcançar o objetivo na atividade física, seja ele ganhar massa muscular ou reduzir o peso corporal. Siga as dicas e bom treino! Dicas valiosas da professora Cristina Bragança. As inscrições para o vestibular de verão 2025 da Universidade Franciscana já começaram e vão até o dia 11 de novembro.
São 30 cursos de graduação com vagas disponíveis para ingresso no primeiro semestre de 2025. As provas são presenciais para todos os cursos e ocorrem no dia 25 de novembro. A campanha do vestibular já circula nos veículos de comunicação da UFN e do Estado. E agora eu te convido para assistir ao vídeo da campanha deste ano. Na Universidade Franciscana, a tradição e a inovação caminham lado a lado, formando a qualidade que te diferencia e abre portas para novas oportunidades. Vestibular de Verão UFN. Inscreva-se em ufn.edu.br. As inscrições podem ser feitas no site ufn.edu.br. Essa edição do Universo Acadêmico fica por aqui. Um beijo grande, tchau!